Fala, rapaziada, sejam muito bem-vindos ao meu canal Leandro Silva 14. E hoje a gente vai falar de mais uma etapa do Amas Supercross, a terceira em San Diego, e com uma boa treta, como vocês verem nas redes sociais. O garoto problema Justin Barcia está envolvido em mais uma treta. Dessa vez deu até desclassificação. Então vamos saber um pouquinho do que rolou. Mas antes, galera, deixa aquele like, se inscreve, que falta só 1.000 inscritos para a gente bater 65 mil. Então eu tô contando com vocês pra gente chegar lá. Fala, galera do canal Leandro Silva, Thiago Chorradical aqui. Mais um pouquinho de conteúdo pra vocês, direto do estádio. Sentei aqui no cantinho antes de começar, pra vocês conferirem a vibe aí, ó. Um pouco para vocês dos bastidores aí da corrida. Ó, os pilotos mandando recado no telão ali no público. Ó, Márcio aí, esse é o Leandro Silva Costa, hein? When you see this, you see this, you need to get canal do Leandro Silva, hein? Vai, show radical. Sente a vibe, galera. Não tem um troço mais bonito que isso, não, galera. Vale cada centavo, viu? Assistir isso aqui não tem preço. Show radical, Leandro Silva, hein? A pista de San Diego, rapaziada, não parecia ser tão difícil. Assistindo aqui em casa, estava comigo o Jezinho Ramos, que competiu lá, como vocês sabem, há alguns anos. Mas ela tinha apenas uma sequência onde permitiu a maior parte das ultrapassagens, deu muito tombo a cada sessão de treino e não foi diferente na prova, né? Que era a sessão de costelas. Elas eram mais altas e mais longas do que tradicionalmente são, com 13 costelas, e foi realmente o separador. O resto não tinha muito aonde tirar tempo. E aí, galera do canal do Anselmo, primeira volta. Sente a vibe do estádio, ó. Lota!
categoria 250, o terceiro colocado. Foi o cara que deveria ganhar tudo, mas como nada é como deveria ser, e sim como realmente acontece, Christian Craik. Ele fez o melhor tempo nos treinos novamente, venceu a classificatória, mas na hora da prova o negócio foi diferente. O que aconteceu? O Michael Mosman largou do lado de fora da casinha e assim que pulou do gate, ele veio cruzando para a esquerda e quem largou muito bem também do lado esquerdo dele foi o Hunter Lawrence. Então o Hunter ele meio que pendeu para a direita e na hora que ele viu que o Mosman começou a fechar, ele fechou de uma vez para a esquerda, aonde pegou de surpresa o Christian Craik, como vocês podem ver no vídeo. Ele acabou freando bem forte, indo para dentro. Quem bateu nele? Shimoda, e deu um bolo gigante, ali, moto voando para todo lado. E foi realmente um incidente de prova, não foi culpa de ninguém. Eles até brincaram na entrevista após a prova, né? Enfim, o Michael Mosman é engraçado, o Hunter também é, o Christian Craik é um pouco mais sério. Mas eles até brincaram de quem era a culpa, de quem não era, então foi bem extrovertido. Se você fala inglês, dá uma procurada aí no YouTube que vocês vão achar. E daí, rapaziada, Christian Craig caiu, demorou para levantar, deu uma olhada na moto, saiu devagar, até parecia que tinha dado algum problema, ele ficou olhando para baixo e tal. Com certeza entortou a moto inteira, mas interessante que quando a gente está pilotando, depois de poucas curvas ou até uma volta, duas, você se acostuma, nosso cérebro se adapta a uma frente torta, um manete torto e o pau tora de novo. Então foi o que aconteceu, galera. Ele veio vindo, foi uma prova de recuperação muito legal. Ele, sem dúvida, tá um degrau acima de todo mundo. Ele veio tirando ali meio segundo por volta, mais ou menos os líderes. Mas interessante que, embora a moto, como eu disse, deveria estar torta, ele não virou a volta mais rápida da prova. Tanto o Mosman quanto o Hunter Lawrence, que foi o primeiro colocado e o segundo, viraram mais rápido que ele. Mas enfim, que é bem polêmico, que foi o Vince Freese, né? Ele realmente é complicado, ele é um cara bem polêmico, né? Nas provas, nas atitudes dele, já se envolveu em várias confusões, já apanhou na pista de outro piloto, enfim, tem vários problemas aí que já aconteceram com ele. Você pode buscar na internet aí Weston Pike, que é um ex-piloto, versus Vince Freese, vocês vão achar esse vídeo. Mas na hora que o Christian Craig chegou nele, lembrando que o Vince Freese está descendo de categoria, ele veio da 450 para 250. O Christian Craig teve uma conversa com ele antes de começar o campeonato, né? Indo ali para a pista, ele falou: cara, se a gente estiver disputando, seja inteligente, não vai tomar nenhuma atitude precipitada, etc. Deu aquele papo de pai para filho. E o Vince Freese falou: não, beleza, cara, tudo certo. E realmente tem acontecido assim, até esse momento. Então o Vince Freese tinha o primeiro pódio dele na mão, finalzinho de prova. Não me recordo precisamente, mas enfim, tá bem no final e ele brigou por esse pódio. Então ele fechou aquele jogo sujo, feio, lembrando que o Christian Craig tava correndo em casa, então toda a torcida vaiou, enfim, ficou feio pro Vince Freese. O Christian só não caiu, ele só não conseguiu derrubar o Christian porque ele é macaco velho e sabia com quem tava lidando, então ele segurou nas paredes sem deitar a moto e tal, mas foi feio pra caramba, atitude antiesportiva. Tanto que ele saiu do caminho dele, deixou de ir para frente, deixou de perseguir a prova para tentar derrubar o Christian Craig. A única coisa que preveniu ele, que não fez que ele sofresse penalizações ou qualquer outro tipo de coisa, desclassificação, foi porque ele não derrubou o Christian Craig. Senão ele com certeza teria sido penalizado de alguma forma, né? Muito parecido com a história do Gabi Andrigo no Arena Cross, né? Que deu tanta polêmica aí. Dividiu opiniões, né? Você pode ver esse vídeo aqui no canal. Porque os dois saíram da prova, enfim, deixaram de focar na prova e de ir para frente para prejudicar o adversário. Como eu disse, a diferença é que o Freeze não conseguiu derrubar e por isso não tem punição. Talvez um puxão de orelha. Então, beleza. Primeiro lugar, Michael Mosman, a primeira vitória dele, 22 anos. Ele sofreu um ataque ali do Hunter, que acabou caindo no final das costelas. Ele ficou bem bravo, bem chateado com ele mesmo por esse tombo. Ele tinha a prova na mão, estava mais rápido. Mas corrida assim, primeira vitória do Michael Mosman com 22 anos. Assim como foi a primeira vitória do Chase Sexton com 22 anos. Então interessante a idade dos dois. E um numa categoria 450, né, o topo do mundo. E o outro na sua primeira vitória nas 250. Então a gente vai falar um pouco mais das 450, mas muito boa a prova do Mosman, soube segurar a pressão,
Ele que é um cara muito técnico, muito extrovertido, mas ainda comete uns erros um pouco inocentes, digamos assim. E falando da 450, rapaziada, essa prova foi muito legal. Tava bem disputada, pegou fogo. Então a gente vai começar pelo terceiro lugar do pódio, Dylan Ferrantes, finalmente. Ele conseguiu uma largada melhor, comentou que vem trabalhando muito essas largadas com a equipe, com o Eli Tomac, que veio também a largar bem. Então, pela primeira vez, subiu ao pódio as duas Yamahas. Dylan Ferrantes em terceiro e Eli Tomac em segundo, né? Então, o Ferrantes, ele conseguiu, no final da prova, atacar o Cooper Webb, fez a ultrapassagem. E ali aconteceu algo interessante, que me chamou bem a atenção. O Cooper, no final, ele sempre tem aquele ataque forte. Ele está, aparentemente, recuperado da gripe que ele estava na segunda etapa. E ele foi para cima, eu estava acompanhando os tempos de volta, ele deu aquele ataque normalmente é fulminante no final da bateria. Mas ele pegou um cara bem preparado e que não entrega tão fácil, né? O Dylan Ferrantes respondeu esse ataque. Então eu achei interessante, normalmente os pilotos sempre acabam ficando, o Webb consegue ser efetivo, consegue fazer ultrapassagem, mas dessa vez não foi o que aconteceu. Ele conseguiu responder e fazer o segundo lugar, né? E é interessante como tá embolado o campeonato. Para nós fãs, não poderia estar melhor que isso. Então, agora a gente tem um campeonato onde o Dylan Ferrantes, que está lá para trás, ele está apenas 14 pontos do primeiro lugar, depois de três etapas. A gente vai falar um pouco mais disso, mas é realmente muito próximo, tantos pilotos com uma diferença de pontos tão pequena, né? Ele também se aproveitou um pouco ali do tombo do Ken Roczen com o Jason Anderson, e conseguiu esse pódio merecido. Ele vem andando muito bem em Oakland. Ele saiu de 16º para 6º lugar. Enfim, veio passando todo mundo no pelotão. Quando normalmente os pilotos não estão conseguindo fazer esse tipo de pilotagem, né? Ele vira lá de trás. Então, parabéns para o Dylan Ferrantes. Fiquem de olho que, acertando a largada, ele com certeza vai começar a andar mais na frente, como foi nessa etapa. E o segundo lugar, companheiro de equipe dele, Eli Tomac, da mesma forma, conseguiu largar melhor e o resultado veio, né? A gente vem comentando isso nos outros vídeos, como ele tem sido consistente. Ele fez um 6º lugar na primeira etapa, um 4º na segunda e agora um 2º na terceira. Ele vem crescendo, vem conseguindo melhorar sua performance, está se adaptando mais com a moto, melhorou sua largada, que é um problema que ele tem desde sempre. Só para vocês terem uma ideia, a equipe rodou alguns números e foi pesquisar desde que ele subiu na 450 qual é a média de posição dele no final da primeira volta. Lembrando bem, ó, que é no final da primeira volta, ele já passou pilotos. É quase 8º lugar, é 7º em alguma coisa, 7 ponto alguma coisa. Então só para vocês verem como as largadas sempre foram ruins do Eli Tomac, né? Sempre prejudicou a carreira dele. E dessa vez ele realmente conseguiu andar melhor, dá para ver ele solto na moto. Ele consegue ser agressivo, mas ainda falta aquele pentelinho a mais, aquela velocidade ET, né? Como ele mostrou no motocross no ano passado em algumas etapas, como ele fez muitos anos também no supercross. Mas com certeza esse é o caminho. Eu gosto muito de como ele está crescendo, como ele está abordando o campeonato. E olha só que interessante, rapaziada, até anotei aqui. É o melhor início de temporada da carreira do Eli Tomac. É o mais cedo que ele conseguiu a primeira posição no campeonato, certo? Então, tudo está caminhando bem, está tudo se alinhando aí para ele ter mais um ano de sucesso, ele que é o atual campeão. Então, muito legal, parabéns para o Tomac, que fico feliz, ele está se encaixando na nova equipe e ele é a minha aposta para ser campeão esse ano. E o grande vencedor, pela primeira vez, Chase Sexton. Ele tem a mesma idade do Michael Mosman, como eu disse, mas ele já tem 2 títulos americanos do Supercross, e já é o 2º ano na categoria 450. A gente sabe que quando ele alinha no gate, ele tem total condição de vencer. Ele já mostrou isso desde o ano passado, que velocidade não é o problema. Tanto que ele fez a melhor volta na Heat 2 e fez a melhor volta na prova. Então, realmente, ele é muito rápido. Você olha ele pilotando, parece que ele nem está fazendo força. As coisas fluem. É muito similar a Christian Craig, Ken Roczen. São pilotos extremamente técnicos, né? Que conseguem realmente se sobressair tecnicamente sobre os outros. E ele conseguiu uma prova boa, né? Largada ali na frente, conseguiu assumir a liderança e foi abrindo distância, rapaziada. Foi abrindo cada vez mais, dado o momento ele estava 8 segundos de diferença, porém,
vem um cara do nada chamado Jason Anderson, lá do inferno, a gente vai falar um pouco mais dele daqui a pouco, e começou a pressionar ele na frente. Ele vinha tirando em torno de 0.8, um pouquinho antes da moto dele dar problema. Então, meio segundo, 0.8, ele chegou a tirar, e ainda tinha tempo para ele alcançar o Chase Sexton. Mas, como não existe o C, Chase Sexton venceu, e o Jason Anderson teve problema na moto, como a gente viu. Então, a prova dele não poderia ter sido melhor, ele ainda deu uma erradinha nas costelas no final, deu um susto na gente, mas segundo ele, ele nem percebeu isso, estava tranquilo, né? Será que ele seguraria o Anderson? Não temos como saber disso. Então quem venceu foi o Chase Sexton, e olha só, ele foi para segundo no campeonato, apenas um ponto atrás do Eli Tomac. Então tá sensacional, mais uma vez, o campeonato mais embolado que já teve em todos os tempos, apenas 14 pontos entre os 10 primeiros. É muito pouca diferença. E o quarto lugar, Cooper Webb, ele veio de um resfriado na segunda etapa, estava andando bem, ele não está tendo aquela velocidade no final, talvez a pista ou algo na moto, como ele comentou na entrevista após a prova, precisa ser adequado ainda, não está 100%, lembrando que ele está com uma moto nova, esse ano a Factory Edition, e ele estava ali brigando pelo pódio, mas ele encontrou um Dylan Ferenza na frente que não soltou o osso. Ele até tentou o ataque no final, mas o Dylan respondeu e não deu para ele. Mas um excelente quarto lugar, ele agora está com o segundo, um sétimo, que é um resultado ruim dele, e o quarto lugar nessa etapa, quase um terceiro. Então ele também está um ponto só atrás do Eli Tomac. Que doido, né? O Tomac está liderando o campeonato sem ter vencido nenhuma etapa. O sétimo lugar, Ken Roczen, não estava no melhor dia, toda a moto toda acertada para ele, como ele gosta. Ele até comentou na entrevista após a prova que as duas primeiras etapas foram mais solto o terreno, embora a Anaheim sempre é mais duro caracteristicamente, dessa vez estava mais solto, porque andou chovendo muito antes da primeira etapa, então o terreno ficou mais solto. E pela primeira vez eles pegaram a pista mais dura, e ele falou que se bateu um pouco com o acerto da moto, estava diferente do que eles correram nas primeiras etapas, e isso mostrou na prova, né? Ele e o Chase têm comentado que eles estão buscando um acerto melhor para as costelas. O Chase falou que estava tudo certo, afinal ele venceu a prova, e quando a gente vence, tudo está certo, a pista está perfeita, tudo maravilhoso. Mas o Roczen falou que não se sentiu tão à vontade. Em dado momento ali da prova, logo no meio, ele não passou tão bem nas costelas e o Jason Anderson não deu mole. Ele veio e nocauteou o Ken Roczen. Ele foi reto, realmente. O Roczen comentou, pô, ele veio reto, ele nem tentou fazer a curva. Engraçado que daí nas redes sociais, os guerreiros de teclado, né, como diz a expressão em inglês, keyboard warriors, ninguém falou nada, porque foi o Anderson derrubando o Ken Roczen. Mas quando o Barcia derrubou ele, nossa, fizeram um perereco, né? Mas o Anderson gosta de contato, ele desde as 250, ele bate em todo mundo, então ele não tem nada o que reclamar. Então dessa vez ele tomou essa esparramada e ali ferrou a prova do Roczen. Porque ele estava vindo ali beliscando o pódio, estava numa posição tranquila, estava no ritmo dele, ele fez foi o terceiro piloto a virar 48, ou melhor, foi um dos três pilotos que viraram 48. Então ele, o Anderson e o Sexton eram os mais rápidos, foram os mais rápidos na prova, então a velocidade estava ali. Mas depois de cair, ele falou que não conseguiu voltar no ritmo. A gente sabe que se as coisas não estão alinhadas, não está tudo perfeito para ele, realmente ele tem essa dificuldade de vir para trás. Eu não consigo me lembrar de uma prova que ele tenha vindo do inferno e passado todo mundo, ainda mais depois de um tombo. Então talvez seja algo que ele tenha que trabalhar, mas olha só, mesmo com um primeiro, um décimo terceiro e um sétimo, ele está apenas 7 pontos atrás do Tomac, que é o primeiro colocado no campeonato. Então ele mesmo comentou, se fosse qualquer outro ano, eu estaria mais de 30 pontos atrás. Então está 10 para o Roczen, não precisa se desesperar, mas precisa começar a encaixar as coisas e caminhar para frente. O oitavo lugar, cara, esse cara andou demais, o Jason Anderson. Mais uma vez queimei minha língua, porque eu achei que não ia mudar nada, ele mudar para Kawasaki esse ano. Mas pare e pense, ele tinha condições tranquilamente de fazer um segundo na primeira etapa, foi na hora que ele estava disputando com o Barcia, né? Os dois bateram e ele caiu.
Então ele tinha esse segundo na primeira etapa, ele venceu a segunda e ele tinha na bolsa já um segundo lugar nessa etapa, porque ele veio buscando o pessoal bonito, cara, atacando, realmente agressivo, parecia que ele estava andando 250, em uma corrida onde ninguém conseguiu vir de trás absurdamente, passar todo mundo, e ele fez isso, ele saiu de oitava no início e veio passando o pessoal um atrás do outro. Ele chegou a saltar para fora na primeira volta, quase caiu em cima do Aaron Plessner, já chegou a tirar a perna assim, puxando para o lado, voltou para a pista e veio passando a rapaziada. Chegou no Roxen ali depois das costelas, derrubou o Roxen, deu no meio dele mesmo, limpou ele na curva e foi para frente. Então ele estava chegando no Chase Sexton, tirando até 0,8 por volta. A gente na expectativa, puta, vai chegar nas últimas voltas e o pau vai torar. Mas a moto dele ferveu. A Kawasaki mais uma vez teve esse problema. O Eli Tomac teve vários problemas com relação a isso. Lembrando que são motos extremamente preparadas, que não tem nada a ver com a minha e com a sua Kawasaki. Mas ela ferveu. Se fosse o Tomac, ele provavelmente não teria tirado a mão. Porque aconteceu várias vezes no passado e às vezes as melhores provas dele a moto estava fervendo. Mas aconteceu com o Anderson pela primeira vez. Então ele se assustou, parou de pular o triplo, tirou a mão. Obviamente estava se preservando, né? E com isso ele foi perdendo posições e todo o trabalho dele de vir lá de trás buscando todo mundo foi por água abaixo. Ele acabou em oitavo, mas olha só, ele está só 5 pontos atrás do Eli Tomac. Então, nossa, gente, que pauleira que está esse campeonato. Nós, como fãs, a gente tem que levantar a mão para o céu e agradecer, porque está ainda mais emocionante do que o ano passado, que já foi a melhor temporada de todos os tempos disparada. Então, galera, a gente só tem que ficar acordado de madrugada, que talvez essa seja a missão mais difícil, porque eu, pelo menos, fico com lixo no outro dia, mas está valendo a pena, está muito bacana. Então, como eu disse, apenas 14 pontos entre os 10 primeiros. É a pontuação mais próxima da história, depois de 3 etapas, então com 3 vencedores diferentes. Primeira etapa, Ken Roxon, segunda, Jason Anderson, e agora ninguém menos que Chase Sexton. Então, mais uma vez, rapaziada, 22 anos, Mosman 250, 22 anos, Sexton na 450. Então, muito legal ver novos talentos também disputando com pilotos mais velhos, mais experientes, como Eli Tomac, que está na liderança. Pessoal, tava terminando o vídeo e percebi que eu não gravei a parte da treta do Barcia com o Justin Bogle. Então vamos lá. Aproveitei e cortei o cabelo, mas estamos de volta. Seguinte, rapaziada. Todos sabem, Barcia gosta de andar de uma forma mais agressiva. Ele gosta de ter contato com outros pilotos. Sempre está se batendo e, mais uma vez, ele paga o preço por isso, né? Até estava conversando com outro amigo outro dia, né, sobre situação lá do Dunca com a Argentina, né? Que o argentino veio, arrepiou ele e tal. Falei, cara, foi porco, foi sujo, mas faz parte do esporte, né? Ele, ah, não concordo, tal. Falei, tem um detalhe, né? Toda vez que você faz isso, você corre o risco de fazer isso com você. Então, por isso que não é a torto e direito, toda a prova sai um monte disso, né? Porque existem consequências dentro e fora da pista. E foi o que aconteceu dessa vez. Então, procurei na internet mais uma vez, não tem vídeo, parece que realmente não foi filmado ou ainda não apareceu, porém tem as fotos e o depoimento do Justin Brayton, que é um cara bem correto, assim, anda direitinho, e falando o que estava rolando, né? Então ele falou que estava vindo atrás do Barcia e realmente ele vinha estampando todo mundo, vinha limpando de uma forma super agressiva. E ele aproveitando para vir junto no embalo, né? E quando ele chegou no Bogle, pelas fotos, eu vou soltar as fotos aqui do lado para vocês verem. Aparece ele entrando por baixo e levantando realmente o Bogle para cima. Então, batida bem forte. O Bogle caiu, ele achou que tinha se machucado. E aí vem um contexto diferente agora que eu quero que vocês vejam comigo. O Bogle morava com o personal trainer dele de anos, um cara que pelo jeito é muito bem-quisto no meio, amigo de todo mundo, que se chama Ryan. E Ryan, 2 semanas atrás, sofreu um acidente com a namorada dele, de Harley, e ele veio a falecer. Então fazia 2 semanas que o Bogle estava mal, né? Enfim, um dos melhores amigos dele e tal, e muito mal, a cabeça muito ruim, sem treinar, sem fazer absolutamente nada. Então ele finalmente teve uma largada boa, lembrando que ele não classificou na primeira etapa, 21º, acho, na segunda, e ele estava realmente um pouco melhor ali e tal.
Aí veio o Barça e arregaçou ele. Então, ele falou, achou que tinha se machucado ainda. E nesse momento, cara, veio tudo isso pra ele. Ele falando isso na entrevista depois, que juntou tudo. Ele começou a pensar, cara, não pode, pô, me machuquei, aquela dor, tanto que ele se bate assim na cabeça. E ele decide pôr um basta. Eu acho que a atitude dele desse basta foi por todo esse contexto que eu acabei de explicar. Né? Se tivesse tudo bem, acredito eu que ele não faria. Afinal, ele era amigo do Barça, amigo do Will Hahn, que é chefe da equipe do Barça. Então, resumindo, ele esperou, o Barça entrou na curva, ele soltou e deu no meio dele, derrubando o Barça. Não foi uma baita porrada, era a curva mais lenta da pista, mas derrubou. E ele nem olhou para trás, então ali ele se entregou. O próprio Carmichael, na transmissão, falou, nossa, ele acabou não vendo e batendo, ele não sentiu a maldade. Mas ele em nenhum momento negou, ele falou, eu aceito a minha punição, é o que é, mas eu tive que mostrar para ele que há consequências. Né, do que os pilotos fazem. E aí vem de encontrar essa conversa que eu tive com meu amigo. Então, tá aí. Ele falou, não entendo como o cara pode ser tão burro, que era o líder do campeonato, saindo batendo em todo mundo, em quem não tem nada a perder. Ele falou, já fui campeão, já tive nessa situação, mas eu sou sincero, eu não tô mais. Então, ele era o líder, ele fica arranjando confusão com todo mundo, então eu tive que mostrar pra ele como um homem resolve as coisas. Então, ele foi lá e estampou. Mas essa foi a treta, rapaziada. Tirem as conclusões de vocês, se vocês acharam o vídeo, posta aqui embaixo que eu não achei. Rapaziada, espero que vocês tenham gostado, mais uma vez, não custa nada, se inscreve, deixa o like, estamos quase chegando a 65 mil, falta só 1.000 inscritos, então conto com você pra gente chegar lá. Um abraço, fiquem com Deus, lembrando que esse sábado tem Anaheim 2, então fique de olho aqui no canal, até a próxima.